Cooperar é trabalhar junto pela mesma coisa. Quem quer piscina, quadra de esportes, se junta e faz um clube. E quem quer ver seu dinheiro crescer? Se junta com quem tem a mesma vontade. Se associa ao Sicredi, um sistema de cooperativas de crédito. Os serviços são de um banco, só que como você é sócio, você é dono. E sai ganhando com o crescimento de todos. Vem ser dono, vem pro Sicredi.